Hoje eu tô aqui para fazer um vídeo sobre a bomba de hidráulico da Amarok 2.0 biturbo. Eu não tenho a aplicação dela, se ela dá em todas, mas eu sei essa aqui está numa 2.0 biturbo 2011. Ela apresentou um barulho na bomba de hidráulico e barulho de rolamento, só que a direção ficando normal, vocês testam para um lado para o outro, o barulho não aumenta nem diminui, continua o mesmo barulho. Aí chegamos a pensar que poderia ser no alternador, no compressor do ar-condicionado, mas fizemos teste tudo normal, nas polias, né, no rolamento tensor, no tensor mesmo, e tudo normal, passou tudo. E a gente até chegou a falar assim, não, mas não é possível que essa bomba, porque a direção tá normal, né? Mas a gente descobriu uma coisa aqui, como vocês podem ver aqui, ela tem um rolamento comum aqui, ó. Ele é o 600 e... Deixa eu olhar o número dele aqui pra vocês, que eu esqueci. É o 6203. Vai um rolamento aqui na ponta dela, aqui onde a polia trabalha, que eu até usei uma ferramenta aqui para sacar. Essa polinha aqui, que ela é prensada. Ela tem essa porca, a chave alho aqui, uma chave alho 8, mas esse aqui é só para enganar a gente. Ela é prensada, ela sai só de puxar ela. Tem que arrumar um saquinho aqui. Esse aqui nós adaptou aqui, nós conseguimos tirar. Aí eu troquei o rolamentinho, coloquei o rolamentinho. A parte de trás da bomba, que é a parte de pressão, tá novinha, não tem defeito nenhum. Deixa a câmera focar aqui, isso aí. Então é isso aí que eu queria passar para vocês. Tem como trocar o rolamento da bomba de hidráulico sem precisar trocar a bomba.